O cultivo da melancia no Brasil ocorre tanto nos grandes centros agrícolas quanto na agricultura familiar. A grande procura pela fruta e a transformação do plantio como opção de rotação de cultura fez com que dobrassem a produtividade na região sul do Maranhão. Além do alto benefício comercial, o fruto da melancia é um dos mais saborosos alimentos. Apresenta também uma boa fonte de vitamina A, B6 e C. O cultivo da melancia na região ocorre basicamente sob condições de chuvas e sob irrigação. Na sua grande maioria, se destaca como produção da cadeia da agricultura familiar. O período mais propício para o plantio varia entre os meses de novembro a março. Em áreas irrigadas, pode ser cultivado o ano inteiro. Dessa forma, quem utiliza esse método de cultivo tem maior rentabilidade por fornecer um produto fora de época. Na região de Balsas, o cultivo mais comum vem das pequenas propriedades, que respeitam o calendário de produção. Nessa forma de cultivo, os agricultores utilizam sementes retiradas de suas próprias lavouras, o que permitiu a criação de uma diversidade genética para a cultura da melancia do Nordeste brasileiro. Nessa propriedade, a 3 quilômetros do centro da cidade, os investimentos na produção de melancia são diversificados. A área de pouco mais de 2 hectares, o produtor já produz de tudo um pouco. E há cerca de 2 anos, vem investindo na cultura da melancia da variedade Ola. O senhor Francisco das Chagas é natural do estado do Piauí, mas há aproximadamente 62 anos reside no estado do Maranhão. Mais de 32 anos trabalha com horticultura. Há 4 anos trabalhando nessa área a 3 quilômetros do centro da cidade de Balsas. Há 2 anos, o seu Francisco vem investindo na produção de melancia. Seu Francisco, por que você vem migrando das demais culturas para investir na melancia? Ô Jota, a melancia, porque a melancia ela é uma cultura de fácil manuseio. Porque ela, você pode plantar aqui na terra arenosa como essa. Você pode plantar ela o ano todo. Ela dá, geralmente o ano todo ela produz. Nós temos um ciclo que a gente tem que fechar, é o ciclo de janeiro e fevereiro, porque é o tempo que a umidade aumenta e nós não conseguimos produzir. Produzir melancia tem, de certa forma, seus segredos. A escolha de áreas a ser plantada, por exemplo, é um deles. De acordo com o produtor, para uma produção de rentabilidade e produtividade considerada de boa a excelente, o solo arenoso tem seu diferencial. A cultura da melancia, ela é uma cultura que todo mundo acha que é simples, mas não tem cultura simples. A cultura, quando você vai plantar especialidade de melancia, você tem que procurar um solo capacitado, que seja arenoso, você coloca calcário, você coloca esterco de galinha de frango, que é a cama de frango, que é um adubo muito bom, em fundação. Depois você vem com os complementos, você coloca cálcio através de via água, coloca adubo com via água, porque ela é muito sensível. Se bater no ramo dela, ela com certeza... Então a adubação ela tem que vir através da água. Através da água. Geralmente na fundação pode fazer diretamente no solo. Nesse espaço foram plantados cerca de 2.000 plantas há 32 dias. Seu Francisco, o espaçamento também é muito importante na hora de se plantar melancia. Qual é o ideal para se cultivar? Ô Jota, com certeza o espaçamento de melancia, ele fica... O ideal é 2 metros. 2 metros. É, mas como nós temos muita erva daninha aqui, principalmente esse capim, que ele chega muito rápido para fazer forragem, a gente planta com 1,5 metros, que é para ela tomar de conta da terra e não deixar e competir junto com o capim. Porque isso de uma cova a outra? De uma cova a outra, muito bem. E entre linhas? E entre linhas, o ideal é 4 metros. Essa aqui não tem 4 metros, tem 3,5 metros. 3,5 metros. 3,5 metros. Qual o tamanho da rama que geralmente chega a uma melancia dessa variedade? O tamanho da rama, ela chega aproximadamente 2,5 metros até 3, que ela fica cruzando umas com as outras, então ela toma de conta do solo. O ciclo da melancia gira em torno de 75 dias, do plantio à colheita. Essas aqui, por exemplo, foram plantadas há 32 dias e já estão em fase de floração. Essa aqui já é as primeiras flores. Geralmente aqui o fruto ele não vai tardar, com certeza. Como é que acontece a polinização? A polinização aqui, ela acontece pela abelha. Através da abelha. Através da abelha. Como o plantio foi antecipado antes do início das chuvas, o produtor utiliza aqui o método de irrigação por gotejamento do sistema de fertirrigação, com água captada do Rio Maravilha. É nesse vasilhame de 200 litros que ele prepara um composto para fertirrigação.
Olha, primeiro a gente tem que fazer o seguinte, isso aqui é para segurar os frutos na floração. Isso aqui chama-se cloreto de potássio. Cloreto de potássio, ele é tipo assim uma pedra, né? Que ele é uma pedra do solar argentino que vem aqui para o Brasil, que no Brasil nós não temos. Coloca 10 de sulfato de amônia. A função dele na água é para ele não ir diretamente na planta, porque ele é muito ácido, ele queima a planta. As pessoas sabendo aplicar, podem aplicar direto na planta, lá na cova dela. Mas a pessoa não tendo muita experiência, mata a árvore. O pé de melancia, ele não vai resistir, porque ele é muito quente e ácido. Então, para essa quantidade de água aqui, de 200 litros, qual é a quantidade? A gente coloca, o ideal é 10 quilos, 10 quilos de cada composto. O outro é a ureia. A ureia é parente desse aqui, só que ela tem um teor mais alto. Isso aqui são 20% e ureia 40%. 40%. É a mesma quantidade. A mesma quantidade, 10 quilos. Do vasilhame, o produto é distribuído gradativamente por esses dutos, uma vez ao dia, durante 2 horas. Esse produto aqui, ele vem por essa mangueira. Essa mangueira conectada aqui, nesse aparelho aqui, chama-se sucção. Sucção. A sucção, ela é instalada diretamente na rede, que vem diretamente do motor, da bomba. Vem direto da bomba. Da bomba. Muito bem. Para a gente fazer ela funcionar, tem que fazer esse sistema aqui. Ela vai funcionar a partir de agora, viu? Você vê aí. Você vê aqui. Aqui eu vou fechar meu registro, ó. Todos os registros têm que ser ligados automaticamente, né? Aqui ela já está mandando o adubo na forma ideal. A colheita dessa área acontecerá de 35 a 40 dias e toda a produção será comercializada nas feiras e supermercados da cidade. Eu estou muito grato por você estar dando essa assistência a nós aqui e nós estamos levando nosso conhecimento aqui para o Maranhão e para todo mundo que trabalha com a agricultura familiar.